Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais o último, na verdade, a mais um episódio não. O último episódio da nossa saga com a Holanda demorou, mas vai sair o último episódio da nossa saga aqui com a Holanda, a final da UEFA Euro 2020, Inglaterra versus Holanda aí no PES 20. E vamos que vamos, galera, bora pro jogo. E galera, quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho pra estar recebendo novas notificações e deixe o like. Tamo junto. E passe nos nossos canais parceiros, link na descrição. Vamos que vamos aí pro último jogo aí da nossa série com a Holanda aí na UEFA Euro 2020. Vamos lá, vamos avançar aqui o tempo. É decisão, é final, vamos fechar com chave de ouro aí, mano. É Depay versus Kane. Vamos que vamos, e várias outras estrelas da Inglaterra, várias outras estrelas da Holanda aí. E vamos que vamos, tá aí os dois jogadores se encarando. É final, é decisão. Pra quem não viu o episódio passado, galera, a gente enfrentou a Dinamarca aí. Foi um baita jogo, né? Baita jogo aí. Vamos que vamos, mano. E, galera, vamos bater a meta de 50 likes nessa final aí. Tamo junto. Conto com a ajuda de vocês e bora que bora, hein? Bora que bora pro jogo, que tá emocionante essa final. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá aí, a final vai ser em Londres, né? Vamos jogar em Londres aí, Inglaterra versus Holanda. Inglaterra vai decidir em casa no estádio Wembley. Tá aí a tão cobiçada taça da UEFA Euro. Tá aí, bela taça, hein, mano. Quem ganhar... Tá aí... Tá aí... Van Dijk, né? Roy Keane, vários jogadores aí, mano. Jogadores que já se conhecem, né, do campeonato inglês. Vamos aí, os jogadores... As seleções vão se perfilar aí pro o hino nacional. Tá aí a taça, mano. Quem será que vai ganhar essa taça, mano? Inglaterra ou Holanda? Vamos que vamos, galera. É jogo de decisão. Vamos pro hino nacional aí da Holanda. O futebol de altíssimo nível. Todo jogo decisivo envolve muito nervosismo. Muita tensão de ambos os lados. Mas fica aqui a esperança de que esta final esteja à altura desta belíssima competição. O emblemático arco é uma das marcas deste que é um dos mais famosos estádios do mundo, o estádio de Wembley, um dos grandes templos do futebol. Emocionante a execução do hino. Tá aí a execução do hino da Holanda, baita hino, né, mano? Essa camisa não me canso de falar que é linda, né, da Holanda. Vamos aí pro hino da Inglaterra aí, vários jogadores aí de nome aí, Sterling, Roy Keane, vários jogadores aí, mano. Vamos aí escutar o hino. Beleza, baita hino aí da Inglaterra. A Inglaterra vem com a escalação aí num 4-3-3, né? Uma escalação bem ofensiva aí, né? Vamos ver agora a escalação da Holanda. Tá aí a escalação da Holanda. Da Holanda. Num 4-2-1-3, né? Também ofensivo. Vamos ofensivamente pra cima da Inglaterra. E vamos que vamos, laranja mecânica. Tá aí os jogadores se posicionando aí pra começar o jogo. E que baita jogo, hein? Que baita final. Vamos que vamos. Vai dar saída de bola aí. A Inglaterra começa o jogo. É grande final aqui na UEFA Euro 2020. Holanda versus Inglaterra. E já vem. Roubou bem a bola. Já tentou ligar o contra-ataque. O dominou. Cortou. Fintou. Tocou um pouco mais atrás. Olhou a melhor opção. Bom, bom toque de bola. Vamos procurando as melhores opções. Perde a bola aí. E lá vem a Holanda no contra-ataque com o Sancho. Inverteu o jogo para Sterling. Dominou. Dominou. Tira a zaga. Vamos lá. Boa, bom toque de bola. Vamos procurar aqui a melhor opção. Calma, vamos dar tranquilidade no time. Boa aqui. Dominou, achou bem o Promise. Boa. Wijnaldum. Strootman. Boa. Vamos lá. Cadê? Cadê? Já passa, fi. Boa bola. Cruzou na área. Quem é que sobe? Rebote. Vai fazer. Fica na zaga. Escanteio.
Romer chuta em cima da zaga, mas é escanteio, vamos lá. Vamos ver aí no replay. Cruzamento na área, Depay dividiu com o zagueiro e Promes sapecou e sai para escanteio, vamos lá. E lá vem Ben Wing para cobrança. Vamos fazer aquela famosa jogadinha ensaiada. Fila indiana. Levantamento na área, quem é que sobe? Tira a zaga. Afasta a Inglaterra. Vamos lá, vamos continuar tocando a bola. Boa, Strodman. Vamos lá, vamos procurar aqui a melhor opção. Tá todo mundo marcado, todo mundo marcado. Boa, Van Dijk. Boa. Vamos lá. Boa. Ah, Strodman, não pode perder aí, Strodman. E tome bola no lançamento. Sancho. Boa, boa recuperação. Vamos lá, vamos lá. Boa, Depay. Vamos. Aqui, ó, pum dois, ó. Pum dois. Vai. Vamos, Promer. Ganha, Promer. Ganha, Promer. Tira a zaga da Inglaterra. Vamos lá, estamos pressionando. Vamos lá, arremesso lateral aí pra Holanda. Vamos sair jogando aqui com... Promer dominou. Achou bem Strodman. Boa bola. Cruzou na área. Passa que passa com perigo. Depay cabeceia pra fora. A Holanda vem no perigo aí. Pra cima da Inglaterra. Cruzamento. Depay cabeceia pra fora. Bom lance aí da Holanda. Vamos lá. E tome chutão pra frente. Van Dijk vai subir de cabeça. Vem, ganha muito bem. Vamos lá, é contra-ataque. Cadê, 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 cadê meu lateral passando? Vai aqui. Boa. Cruzamento na área. Fica com o goleiro. Poupe faz grande defesa. E tome chutão pra frente. Van Dijk soberano. Van Dijk de novo ganhando alto. Boa. Boa bola. Vai. Boa bola no Ake. Vamos aqui. Bateu pro gol, pra fora! Mais um lance de perigo pra Holanda aí. Numa linda trama de ataque aí, mano. Acho que foi o Promer, né? Não, não foi o Promer, não. Foi o... Caraca, agora pra lembrar o nome. Beleza, beleza. Foi alguém aí, mano. Vamos lá, Van Dijk de novo. Ganha na disputa da bola. E lá vem a Inglaterra. A Inglaterra é perigosa, hein, no ataque. Boa, De Ligt. Boa, De Ligt. Mais uma roubada de bola soberana aí. Boa bola. Depay bateu. Tá lá, tá lá, tá lá. Gol! É da Holanda. Memphis Depay é o nome dele. Pra cima deles, Holanda. Uma linda roubada de bola. No lindo ataque aí da Holanda. Um passe primoroso no meio dos dois zagueiros. Depay saiu cara a cara com o goleiro, que nada pôde fazer. Joga a luva, Pope. Vamos que vamos, Holanda. Um lindo passe, né? Pegou nas costas da zaga. Depay já dominou e bateu. Não quis saber de nada e bateu pro gol. E vamos que vamos. Holanda abre o placar aí. E o Depay provoca a torcida pedindo o nome dele. Vamos que vamos. 1-0 Holanda aí na final da UEFA Euro 2020. Vamos lá, vamos lá. Vamos continuar pressionando. E lá vem a Inglaterra aí. Boa roubada de bola, boa roubada de bola. Já tentou um baita lançamento pro Depay. Será que ele chega? Goleiro afasta o perigo. Vamos lá. Boa, bom lance. Vamos lá, vamos apertar a marcação aí. Boa. Boa, Depay. Já vai, Depay, já vai. Depay pegou cara a cara com o goleiro. Deu uma cavadinha, Pope. Aí eu menosprezei o adversário, hein, galera. Menosprezei o adversário. E vai fazer falta esse gol, hein, mano. Mas também se eu faço é um golaço, né, mano. Vamos lá. Tá
Tá aí, fim do primeiro tempo. Vamos vencendo aí a Inglaterra por 1-0 aí. Gol de Depay aos 40 minutos. Vamos lá, tá aí a posse de bola. Estamos com 71% de posse de bola. Mas chutamos 5 e 3 foram no gol. Tá valendo, vamos que vamos. Tá aí, bora pro jogo. Bora começar o segundo tempo aí, que é decisão na UEFA Euro. Começa o segundo tempo. Vamos lá, vamos tocando bem a bola. Vamos procurar as melhores opções. Boa. Boa, vamos trabalhando bem a bola. Vamos trabalhando bem a bola. Boa, boa bola. Fez um 2 com a Q aqui, ó. Vamos, Depay. Bateu pro gol, Pope! É o Hinaldo, né? O Hinaldo que chutou naquela hora, né, galera? Eu não sabia, não lembrava o nome dele. Chutão de novo. De Light soberano na zaga. Vamos. Calma, Depay. Calma, Depay. Para de correr. Não corre muito, não, mano. Boa, bom drible. Vamos, achou bem aqui, ó. Boa. Calmou. Boa bola no De Jong. Cadê a opção, mano? Dá a opção aí, mano. Vamos. Vamos, Promer. Acerta aquele cruzamento, Promer. Cruzou na área, Depay. Ah, boa, ganhou. Bateu pro gol, De Jong. Fica na zaga. Inglaterra tá tomando sufoco. E vem a Inglaterra no contra-ataque. E vem a Inglaterra no contra-ataque. Inverteu toda a jogada no Chamberlain. E é lateral pra Holanda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 61 minutos de jogo. E vamos jogando bem. Vamos jogando bem, vamos tocando bem a bola. Olha a bobeada aí, mano. Olha a bobeada aí, que senão já sabe, né? Não pode errar, o time não pode errar. Strootman. Boa, boa bola no Strootman. Cadê? Dá opção lateral. Vai lateral. Já vai lateral. Vamos aqui. Tentou o drible. Boa fita. Hinaldo vai bater pro gol. Colocadinha. Pra fora. Passa com perigo aí. Mais um ataque perigoso aí da Holanda. Vamos que vamos, Holanda. Uma batida colocada, mas... passou um pouco longe, mas é sempre chute perigoso, né? Vamos lá, substituição aí. Tripper vai entrar no lugar do Arnold. O Ake vai sendo substituído aí. Boa roubada de bola. Ah, não foi nada, professor. Foi nada, professor. Dividiu, mano. Tá aí o lance, ó. Foi nada, mano. Os dois dividiu a bola. Olha lá, ó. Nada, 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 nada. Mas tá valendo, tá valendo. Vambora. Cobrança de falta para a Inglaterra. Vamos lá, quem é que sobe? Boa. Ah, não. Não pode perder essas bolas aí, não, mano. Boa. A metida de bola. Boa bola no Berwin. Vai tentar chegar na linha de fundo. Depay. Ah, mano. Se essa bola vai certo. Valeu, Depay. Valeu. Boa, Van Dijk. Soberano, Vanda. Opa! Passaram o rodo nele! Subiu? De Light. Boa, De Light. E aí, professor? Descambou pra violência esse jogo? Boa, Van Dijk. Van Dijk soberano. Eita, perdi a bola. Só foi eu falar. Vamos, meu goleiro. Boa. Boa, meu zagueiro. Boa. Valeu, valeu. Zagueiro não, lateral, né? Mais uma substituição. Vai entrar o Babel no lugar do Promise. Vamos lá, tiro de meta. Vou jogar lá no Depay, mano. Vou jogar lá no Depay. Ele que se vire lá com a marcação. Vamos, Depay, vamos, Depay. Lançamento longo para o ataque. Boa, De Light. Ah, De Light. Tá pancada lá pra frente, mano. É final, mano. Não pode errar aí, não. Mano do céu, eu toquei no cara errado. Boa, calmou, calmou. Vamos respirar, gente. Boa. Boa bola. Chegamos no finalzinho da... Ei, passaram o rodo nele. E a Inglaterra tá perdendo a linha, hein, mano. Tá aí o cartão amarelo aí pro número 8 da Inglaterra. E eles ainda estão reclamando.
Mano, olha esse lance, mano. Se pega no tornozelo, quebra. Foi o Henderson, né? Henderson que deu esse carrinho aí perigoso aí. Vamos lá. Vamos sair jogando ali, ó. Sair jogando. Vamos cozinhar o galo aí, né? Como dizia meu avô. Boa. Boa bola. Deudre, passou o Rapa! Eles estão brabo! Tá aí o Henderson reclamando e cartão amarelo aí pro mais um jogador da Inglaterra. Agora é o 18, né? Tá aí reclamando. Passaram o rodo nele. Olha, vai! Levantaram o Bergwijn, mano. É, foi a primeira, mas olha o carrinho que você deu, filho. O Madison, né? Madison passou um Rapa, mano. Tá aí mais um lance de perigo. Vou fazer uma jogadinha ensaiada, né, mano? Fazer uma jogadinha ensaiada. Levantamento na área. Quem é que sobe? Tira, zaga. Aqui também nós sabemos bater, mano. Nós sabemos bater pra parar o jogo. Cartão amarelo aí pro Dumfries. Dumfries, foi o Dumfries, né? No Sterling, que se ele passa, tá ligado, né, galera? É velocidade atrás de velocidade. Passamos Rapa aí no... na Inglaterra. O jogo no final aí fica meio violento, né? Boa, Van Dijk. Vamos, Babel. Boa, Babel. Você é experiente, cara. Boa bola no... no Van... sei lá como é o nome dele, mano. Eu não consigo falar o nome desse cara, não. Cruzou na área. Quem é que sobe? Tira, Inglaterra. Levantamento e é fim de papo, galera. Holanda é campeã da UEFA Euro 2020, coroando uma final de série aí, mano. Uma final de série aí no PES 20. Tá aí a comemoração dos jogadores. Tá aí eles comemorando. Galera, e agradecer vocês aí, mano, que assistiram a série e gostaram, né? Muito obrigado aí. Desculpem a demora aí, né? Desculpem a demora. Fazia exatamente um mês, mano. Um mês que eu não trazia a série da UEFA Euro. Mas tá aí, galera. Tá aí, Holanda venceu. Van Dijk levanta o troféu aí. E chuva de papel picado aí, todo mundo comemorando. E vamos que vamos, Holanda. Tá aí, mano. Van Dijk falando, aqui quem manda na Europa é a Holanda. Vamos aí, Van Dijk tinha que fazer uma chapinha, né, mano? Porque esse cabelo dele, pelo amor de Deus. Tá aí a pose pra foto. Vários jogadores aí, mano. Vários jogadores de nome aí da Holanda. A Holanda tem uma grande geração, né? Baita jogadores aí. Tá aí, fim de jogo. Posse de bola. Nós fomos bem mais objetivo que a Inglaterra, né? Tivemos 71% de posse de bola. É, 8 chutes no gol. 4 sendo ao gol. Beleza, beleza. Trocamos 100 passes, né? Beleza, vamos tá confirmando. Vamos avançar. Vamos ver agora quem foi o artilheiro e quem foi o... e quem foi o melhor assistente. Beleza, tá aí. A Holanda vence por 1-0 a Inglaterra. Vamos aí, tá aí. Vencedora, Holanda. Boa. Vamos ver as informações. Informações da competição. É, classificação de gol. Tá aí, ó. Depay, artilheiro isolado aí. Eden Hazard de segundo e Lukaku em terceiro. Beleza. Vamos ver aqui agora a classificação de assistência. Bergwijn foi o líder em assistência, né? Seguido de De Bruyne e Van Anker da Bélgica. Beleza, beleza, beleza. Beleza, tá aí, galera. Esse foi o fim do episódio, mano. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela participação de todos. É, quem não for inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho pra estar recebendo nova notificação. E deixe o like pra ajudar o canal cada vez mais. E tamo junto. E passem nos nossos canais parceiros. E valeu, galera. Muito obrigado aí. E fui. Pra cima deles, Holanda. Tamo junto. Valeu, galera.